E pela segunda vez neste mês, manifestantes foram às ruas em defesa de recursos para o ensino superior. De acordo com o MEC, o bloqueio de 30% incide em despesas não obrigatórias das instituições. Mas, segundo os manifestantes, o dinheiro é essencial para gastos básicos, como a compra de insumos de laboratório, pagamentos de conta de água, além da realização de pesquisas. Reunidos na Praça Afonso Arinos, no centro da capital, estudantes, professores e representantes de várias entidades de classe protestaram mais uma vez contra o corte nas verbas destinadas à educação. A medida, também chamada de contingenciamento, anunciada pelo governo federal no fim de abril, atinge 63 universidades e 38 instituições federais no país. Afeta despesas como gastos com a água, luz, obras e equipamentos, e até a pesquisa. O professor do Departamento de Física da UFMG, Nivaldo Speziale, cita duas pesquisas desenvolvidas nos últimos anos que estão na fase final e que de cara ficariam comprometidas. Isso aqui foi desenvolvido em colaboração com a Polícia Federal, por uma demanda da Polícia Federal. É um identificador de digitais, né? Serviço fundamental para a pesquisa policial, né? Então, foi desenvolvido esse aparelho, que tem uma qualidade muito superior aos que são comprados, né? E um preço, no mínimo, 10 vezes menor. E aqui abaixo, um equipamento de biodiagnósticos que permitem identificação de várias doenças num processo muito rápido e muito simples e muito barato, né? Pega-se uma gotinha do sangue de uma pessoa e é possível identificar vários tipos de doença, ou já estabelecidas na pessoa ou em processo de estabelecimento. Estou indígena, sou pataxó, sou mestrando em antropologia, mas de certa forma eu estou aqui lutando também por esse espaço, né? Em todo o país, quase 6 bilhões serão contingenciados. De acordo com os reitores das universidades, esse é o maior contingenciamento já feito desde 2014. O bloqueio, segundo o Ministério da Educação, só seria revertido caso a previsão da receita, a arrecadação de impostos, aumentasse ainda no segundo semestre. Eu sou da UFMG, a UFMG tem um orçamento de 215 e vai ser cortado 65 milhões. Então a UFMG só consegue ficar com as portas abertas até o final de julho. Depois de julho, a gente não sabe nem se o semestre vai começar. Situação complicada, né? De acordo com a União Nacional dos Estudantes, uma nova paralisação geral da educação está marcada para o dia 14 de junho.